Santa Bárbara. Nicodêmia, Ásia Menor, 289 da Era Cristã. Dióscuro. Policarpo, o que é que está acontecendo? Tua mulher morreu. O corpo está no lazareto. Vamos trazê-lo para lhe dar uma sepultura digna. Não. Deixe onde está. Dióscuro, mas... Queime. É a lei. E o que vai dizer para sua filha Bárbara? A Bárbara não pode saber de nada. Jura? Papai! Bárbara, minha pequena. Minha pequena. Eu tive um sonho. Eu sonhei com a mamãe. Ela me mostrava as estrelas. Quando ela vai voltar? A mamãe... Onde está a mamãe? Não vai voltar. Século IV depois de Cristo, o imperador Diocleciano dá início à maior perseguição aos cristãos de sua época. Ele estabeleceu a natureza divina do imperador e impôs sua adoração. Quem não obedecesse era considerado traidor e punido com a morte. Itália Central, 15 anos depois. Dona Bárbara! Dona Bárbara! Tá bom assim? Cuidado, Lívio. O dourado tem que ser até a metade da ponta. Tá, mas depois, o que vamos fazer com isso? Ponha todas no barco e desça pro mar. Ah. E depois, patroa? E depois, vamos esperar um temporal. Juliana! Você viu? Parece que hoje à noite vai ter um temporal e vou te mostrar que tenho razão. Se continuar olhando assim pra ele, vai gastar os olhos. Então, como é estar apaixonada? O que está dizendo? Vamos. Queria estar sempre com ele. E não comigo? Devíamos ficar sempre juntas, você e eu. Brincadeira. O Liv é simpático. E tem a minha licença para amá-lo. Ah, muito obrigada, patroa. Teu pai está te procurando. Ah. Não, deixa que eu levo. Não se preocupe, é leve. Escrava, me dê de beber.
Onde podemos achar água? Você não fala? É muito bonita para ser uma escrava. Qual é o seu nome? Bárbara. Me deixe ir. Espero te ver de novo, escrava. Toma, Saulo. Pai? Pai? Bárbara, me explica uma coisa. Aquelas hastes de metal que os escravos estão preparando servem para quê? Para proteger a casa dos raios. Para proteger a casa dos raios? Sim. Os deuses estão querendo me castigar por me dar uma filha assim. Bárbara, esta noite teremos um banquete em honra a um prefeito martiano. Foi o imperador que o mandou aqui. A sua nomeação está próxima, pai. O que foi? Não está feliz? É como se tivesse a impressão que o imperador mandou Martiano para colocar à prova minha fidelidade a Roma. Mas ninguém é mais fiel a Roma e às leis do que o senhor. Juliana pode vir ao banquete. Quer sentar uma escrava à mesa do prefeito de Roma? Mas a Juliana é minha amiga. Sim, mas não é igual a você. Não pode levar a sua vida. Não pode ir à escola com você. Mas é mais inteligente que muitos dos meus colegas. Como quiser, pai. Bárbara. Sim, pai. Você é uma boa filha. E um pai não poderia desejar mais nada. Saiam da frente! Saiam! Vai passar o prefeito Martiano! E os deuses abençoem sua estadia na minha casa, prefeito Martiano. Roma te saúda, Dioscuro. E eu te abraço como a um irmão. Posso cumprimentá-lo pelos seus sucessos? Em breve terei mais alguns, graças ao meu comandante, o tenente Cláudio. Senador? Tive que arrancá-lo da Guerra das Fronteiras para tê-lo ao meu lado. É um grande legionário, como foi o pai, morto em batalha. O tribuno Gaio Auro. Bem-vindo. Darei ordens para alojar os soldados. Venham. Em breve, o imperador comunicará a decisão. Conhecendo-o, creio que o nomeará como seu conselheiro. Vou procurar cumprir com minhas obrigações com a dignidade que isso requer. São tempos difíceis. Roma está cheia de políticos que brigam e fazem conchavos nas costas do imperador. Alguns deveriam ser queimados vivos, como os cristãos. O imperador precisa de homens honestos e fiéis. Mesmo que o imperador não me escolha, minha fidelidade para com ele e com o império seria sempre absoluta. Mesmo às custas da sua fortuna pessoal e política? Nada é mais importante que a grandeza de Roma e das suas leis. Nem ser senador e... nem ser prefeito. Esta noite darei um banquete em sua homenagem. Achei que conhecerei sua filha. Dizem que é culta e muito bonita. O que foi, Bárbara? Encontrei um homem hoje na praia. Que homem? Não, ninguém. Um soldado. Está linda. Era da minha mãe.
Será que pareço com ela? Dioscor, onde está a Bárbara? Conhecendo tua aluna predileta, deve estar em algum lugar olhando o céu. Professor. Onde pegou esses brincos? Tire. Não são adequados para a sua idade. Venha. Me dê o braço. Senhores, apresento minha filha Bárbara. Os deuses foram pródigos com a senhorita. É muito bonita. Ouvi dizer que se dedica aos estudos. É uma boa filha, inteligente, honesta e leal. Em Roma, as mulheres se preocupam apenas com a própria aparência e procurar um bom casamento. Não é assim, Cláudio? Com sua beleza, pode ter o melhor marido de Roma. Com certeza, o meu pai escolherá o homem certo para mim. Venha, Bárbara. Outros convidados te esperam. Com licença. Então, uma escrava. Não gostou? Para mim, seria muito mais fácil se fosse uma escrava. Mais fácil para quê? Para lhe conhecer. Agora que sei que é filha de Dioscuro, será tudo mais difícil. Com licença, tenho que ir. Procura alguma coisa? Talvez eu? Não, eu não vou fazer nada. O que vocês querem? Não se preocupa. Olha o seu celular. Me deixe embora. Deixa eu ver. Não tenha medo, Julie. Vamos, seja boazinha. Vamos, seja boazinha. Vem aqui, não vai acontecer nada com você. Me deixe em paz. Mas se você não for boazinha, eu vou ter que te machucar. Ai, que isso? Vamos, corram! Tudo bem? Você se machucou. Devem ser escravos foragidos de alguma prisão. É por isso que tinham aquelas marcas na testa? Sim. Mas o que está fazendo aqui? E o que são aquelas lanças? Servem para atrair os raios. O quê? No templo de Salomão, nunca caiu nenhum raio. E então? Eu acho que como o teto tinha muitas pontas de metal, atraíam os raios e assim o protegiam. Então, teu sonho é capturar raios. E você? Não tem um sonho? Melhor voltar para casa. Bárbara, onde estava? Estava na praia. Tentaram me assaltar e o Cláudio me salvou.
Vá para o seu quarto. Obrigado pelo seu gesto. Vai, conta. O que aconteceu? Me falta o ar. E o coração tá disparado. Mas ele te beijou? Não. Vem pra cá. É isso que se sente quando se ama? Onde estão os brincos? Meu pai pegou. Devia fazer ele lembrar muito da minha mãe. Mesmo que ele nunca fale dela, deve ter amado ela demais. Às vezes eu me pergunto, onde pode estar a minha mãe nesse momento? Que pergunta boba, não é? Mantenha a guarda alta e os olhos bem abertos. Na batalha estaria morto. Da próxima vez te corto a garganta. Vejo que ficar longe do campo de batalha te deixou meio mole. Na batalha tenho a vantagem de ver a cara do inimigo. Está gostando dessa garota provinciana, não é? Só penso em voltar para o combate. Sei. Assim que acabarmos com esses cristãos, farei te recompensar pelo imperador. Terei que pedir a Dióscoro a filha como esposa. Ser parente do conselheiro do imperador pode ser muito útil, mesmo porque não interessa para você, não é? Prefeito Martiano, já está tudo pronto para o ritual. Tudo bem, pode ir. Ptolomeu coloca a Terra estática no centro de um universo esférico. Os céus são fisicamente sólidos e entre um e outro estão encravados os planetas. A última esfera é a das estrelas fixas. Perdão, professor, mas o que há além das estrelas fixas? Quem sabe a resposta? As estrelas fixas constituem o limite além do qual não existe nada, a não ser Deus. Mas qual Deus de todos os que temos? Talvez Diocleciano, uma vez que ele acredita ser Deus. Creio. O que é isso? Falta com respeito ao nosso imperador. Por ordem do prefeito Martiano, todos estão convocados ao fórum. Então podem ir. Professor, o que houve? Espero que o prefeito Martiano vá embora daqui o quanto antes. É um homem sem moral. Principalmente depois que o imperador lhe deu carta branca contra os cristãos. Mas nós não temos nada a temer. Não suporto ficar aqui. Qual o sentido disso? O sacerdote sacrificará um pouco de incenso e iremos embora, não se preocupe. É desejo do imperador que o povo participe publicamente do sacrifício e que todos deem prova de lealdade às tradições romanas e ao poder imperial. Portanto, ninguém sairá do fórum a não ser depois do sacrifício.
Tenho seu consentimento, senador. Seja feita a vontade do imperador. Glória a Júpiter e aos deuses. Eu, Quinto Leporisânio, cidadão romano, aceito e me submeto à autoridade do imperador. Mas rejeito o sacrifício. Esse homem é um cristão. Você achou que aqui não tinha nenhum? Crio. Flávio, ele também. Juliana. Juliana, o que faz? Nós também recusamos o sacrifício. Prendam-nos nos subterrâneos. Terão uma noite e um dia para mudar de ideia. Depois serão executados, como prescreve a lei de Roma. Pai, não permita. Cale-se. Mas... podem levá-los. Como está? Tudo bem. Foi muito boa mentindo. E vocês também. Na aula falavam de literatura e de física. No entanto, escondiam esse segredo. Bárbara, teu pai é Dióscuro. Não queria criar problemas entre você e seu pai. Eu não sou meu pai. Sou sua amiga. Sou tua escrava. O que pensam fazer? Tem que fazer o sacrifício. Não, não podemos. Como não? É só um punhado de incenso num braseiro. Para nós é muito mais que isso. Significa renegar nossa fé em Cristo. É falso testemunho. Mas como pode Cristo pedir um preço tão alto? Jogar fora assim suas vidas por uma coisa tão pequena? Eu não vou permitir, Juliana. Pai, por que deixou que os prendessem? Tem que soltá-los. Bárbara, deixe-nos a sós. Pai, por favor, me escuta. Só recusaram a queimar um pouco de incenso. É absurdo. Está dizendo que adorar nosso imperador é... é absurdo? Eu só disse que parece absurdo prender alguém que não fez nada. E se amanhã reconhecerem a natureza divina do imperador, serão libertados. Mas eles não querem fazer. Pior para eles. Mas vão morrer. Foi uma escolha deles, filha. Pai... Bárbara, chega! Os cristãos são inimigos do Estado. Eles são meus amigos. Saia. Não saio. A Juliana é minha amiga. E o que fizerem com ela terão que fazer comigo também. Mas do que é que você está falando? Não vai querer que te mande prender junto com... tua serva cristã. Não vou deixar ela morrer. Tenente, prenda ela também.
Por que está arriscando a sua vida? Não é uma deles. A Juliana é como uma irmã. E o fato dela ser cristã não muda nada. O que ela fez de errado? É a nossa lei. A lei de Roma. Qual o sentido dessa lei? A tua coragem me surpreende. Procure convencê-los. Caso contrário, a mãe Martiano vai mandar matá-los. Será acusado de mau governo, Dióscuro. Agora tua nomeação está em risco. Liberta minha filha. Permitiu que o germe do cristianismo proliferasse entre tua gente. Pior, na tua casa. Vai sofrer as consequências. As enfrentarei. O de Bárbara foi sua fraqueza de uma mocinha sensível para proteger uma amiga. Uma noite na prisão vai ajudá-la a refletir. Bárbara não é uma cristã. Tem certeza mesmo? Viveu anos ao lado daquela escrava. Naquela escola. O que ensinam naquela escola, Dióscuro? Você incentivou a amizade de Bárbara com aquela escrava. Chegou a permitir que a levasse para a tua escola. Jurou que ia manter minha filha longe daquela gente. E mantive minha promessa. Como? Como? Se tem dois cristãos até na tua escola. Do que conversaram? O que você lhe ensinou? A procurar a verdade. Você fala como um deles. Fique alerta, Dióscuro, ou vai perder tua filha. Como já perdeu tua mulher. Nada pode mudar meu relacionamento com minha filha. Pode, sim. Se continuar a se guiar só pelas leis de Roma, já cometeu esse erro uma vez. Bárbara se parece com a mãe muito mais do que você pensa. Não ousou falar-lhe dela, não é? Falhou na sua missão, professor. Ultimamente eu era mais feliz. Você viu, não viu? Pensava que era por causa do seu amor pelo Olívio. E era também por isso. Mas a certeza de um Deus que deu a vida por nós e que nos ama. Aquela liberdade que nunca tivemos. Mas que liberdade? Vai deixar vocês morrerem? Faz aquele sacrifício estúpido. Tanto vale um Deus como o outro. Eu também, como você. Às vezes fico olhando o céu e me sinto tão pequena. Diante de todas aquelas estrelas e de Deus. No entanto, se olho o céu, obra do dedo de Deus, a lua e as estrelas que você tanto olha, o que é o homem? Por que você lembra? Por que se cuida? No entanto, fez um pouco menos que os anjos, de glória e de honra do coroado. Mas você não pensa no Olívio? Não tem medo de perdê-lo? Claro que tenho medo. Então faz aquele sacrifício, Juliana. Bárbara, casaria com um homem tendo entregue teu coração a outro que te ama infinitamente. Se esse Deus te ama tanto assim, não pode te pedir que morra por ele. A morte não é o fim de tudo. Sempre pergunto onde está sua mãe. Ela está naquele céu que você tanto ama. Bárbara, seu pai quer vê-la.
Como está, filha? Libertou só a mim e a Juliana. Depois de fazer o sacrifício para o imperador, será libertada. Não o fará. Não consegui convencê-la. Pai, eu te peço. Não deixe que a matem. Se você gosta de mim. Vejo que a noite não serviu de nada. As leis têm que ser respeitadas por todos, Bárbara. Até pela sua amiga Juliana. Conhece ela desde que era menina. Sempre esteve conosco. Por que vai fazer isso, Chega, pai? Bárbara. Chega. Já me pus em graves dificuldades. Eu não te reconheço mais. Eu que não te reconheço mais. Onde vai, Bárbara? Ainda não acabamos, filha. Bárbara! Como está Lívio e Juliana? O que vão fazer com eles? Estão bem. Prometo que não vai acontecer nada. Onde está o professor Policarpo? O professor Policarpo não está mais conosco. À noite, seu pai mandou ele embora desta casa. Por favor, espere. Foram soldados do prefeito Martiano. O que vão fazer com a gente? Tá com medo? Prefeito, eu vim pedir uma coisa. Será difícil eu negar diante da tua beleza. Te peço que poupe a vida dos cristãos dessa comunidade. E eu que pensei que veio me agradecer por ter te libertado. Libertou a mim. O que custa libertar eles também? Deveria se preocupar mais com seu pai que com esses cristãos. O que tem o meu pai? Parece que ele não se mostrou à altura. Pode até perder a estima do imperador, a carreira política. Talvez essa casa. A menos que... eu possa ajudá-lo. Me deixa. Diga, Cláudio. O governador Dioscuro ordenou uma revista em todas as casas do lugar para procurar os cristãos. Ótimo. Senador, ainda não encontramos ninguém.
Bárbara. Martiano machucou você? A Juliana e os outros vão morrer. Não fizeram nada de errado. Perseguir os cristãos desse lugar foi uma boa iniciativa. Só espero que na corte não se saiba que na tua casa estavam todos aqueles cristãos. Quer colocar em discussão minha fidelidade ao imperador? Não, claro que não. Mas entre os teus tem cristãos. E tua filha se deixou prender por eles. Por muito menos pode se cair em desgraça, acredite. Dê você mesma as ordens de execução. Uma por dia. E vai ver que para os prisioneiros será pior que uma tortura. Comece por aquela escrava... Juliana, amiga da sua filha. Ninguém vai poder te acusar de ser protetor deles. Ainda mais eu te ajudando e te protegendo. Agradeço, mas não preciso da sua proteção. Nem quando for o marido de Bárbara. Pensei em pedi-la em casamento. Uma aliança de nossas famílias seria uma vantagem para você quando estiver em Roma. Nunca pensei em pôr a ela um marido. Ela cresceu como ela é, uma mulher livre. Livre e rebelde. Como a mãe. O que quer dizer? Sou seu amigo, Dioscoro. Só quero proteger você e tua filha. Já veio me procurar para pedir ajuda para aqueles cristãos, pelo jeito que ela se comporta. Até parece ser uma deles. Minha filha não é e nunca será uma cristã. Eu sei, eu sei. Se não soubesse, não a pediria em casamento. Como pode ter falado com o Marciano sem me dizer nada? Esperava clemência dele. Visto que o senhor não tem mais. Está louca. Ele pensa que você é cristã. Quer casar com você para colocar à prova a minha fidelidade ao imperador. Ai, não. Eu te peço, não permita isso. Não tenho a mínima intenção. Mas teu comportamento não me ajuda. Tem que parar de proteger esses cristãos. Pai, me desculpe. Eu só queria salvar a Juliana. Eu não fiz nada, senão acreditar num Deus diferente. Não ouse falar assim comigo. Os cristãos não são e não serão meus amigos. Você não os conhece. É por culpa deles que sofremos nossa maior tragédia. Do que está falando, pai? Tua mãe morreu porque era uma cristã. Mas você e o professor Policarpo sempre disseram que foi uma doença. Eu pedi a ele para nunca te contar a verdade. Mentimos porque era apenas uma criança. Desculpe. A verdade é que tua mãe... acabou se transformando numa cristã e morreu com eles alguns anos depois. E nunca mais voltou. Ela te abandonou, levada por essas pessoas que você agora tanto defende. Marciano te chama. Cláudio, meu amigo, venha, brinde comigo. Ao meu casamento. Hoje pedi a Dioscoro a mão da filha dele. Não está feliz por mim? Lembre que me deve lealdade, Cláudio. Teu dever como soldado é me obedecer. Professor. Bárbara. Esperava te encontrar.
Por que não me contou que a minha mãe era cristã? Foi por isso que me abandonou? Como soube? Por que tantas mentiras? Sou um péssimo professor. Sempre defendi a verdade e fui o primeiro a negá-la para você. Mas agora é tempo de remediar. Agora deve saber. Saber o quê? Vá na nossa biblioteca e com isto abra uma das esferas, a azul. Dentro tem coisas que pertenceram à tua mãe. A minha mãe? Ela me pediu para te dar, quando morreu no lazareto. Minha mãe morreu num lazareto. Professor Policarpo, deve vir conosco. O que estão fazendo? Ordens do senador Josco. Bárbara, procure a verdade. Procure sempre. Querem? Vamos começar com você. Meu Deus, seja feita a tua vontade. Logo vou estar com você. Venha conosco. Me proteja, bom Deus. És meu refúgio, meu pastor. És o meu Senhor. Sem você não tenho nenhum bem. Se apressem os outros a construir ídolos, eu não expandirei o derramamento de sangue deles nem pronomes. Reconhece a natureza divina do imperador? O imperador é um homem. Executem a condenação. Pare!
santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Tenente Cláudio, a você a honra da primeira execução. Perdoe as vossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não os deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Pai nosso que estás no céu. Não, vai embora. Bárbara, senta, por favor, senta. Não faz isso, pai, por favor. Sente-se. Por favor, não. Não faz isso. Cláudio se recusa a obedecer uma ordem, é isso? Lembre que deve obediência a mim e ao seu imperador. Mátia. Sou um soldado, não um assassino. Será submetido às leis marciais. Prendam-no! Podem continuar. Seja feita a vossa vontade. Assim na terra como no céu. Pai, não. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos os nossos devedores. E não os deixeis cair em tentação, mas livrai-nos. Tem que voltar a ser uma filha obediente, Bárbara. Senão, o que aconteceu com a tua amiga pode acontecer também com você. Vai ver que juntos conseguimos nos livrar disto. Esqueceremos este triste episódio e seremos felizes novamente. Eu não sou como você. E não quero ser. Você é minha filha, Bárbara. E vai fazer o que eu mando. Vai casar com o Martiano. Não gosto, mas é teu comportamento que me obriga. Te ensinei a ser uma mulher livre, mas parece que usa mal essa liberdade. Não vou casar com um homem que mata inocentes. Você ainda defende? O fanatismo dos cristãos é uma ameaça para o Império de Roma. Eles merecem morrer. Minha mãe também merecia morrer. Para ficar trancada aqui até mudar de ideia. Eu sou seu pai. Você me pertence. Não se esqueça disso. Saulo, fique aqui e não a deixe sair por nada neste mundo. Por favor, Bárbara. Ouça, o seu pai ordenou que não deixasse sair do quarto. Me deixe ir. Eu tenho que salvar o Livio e os outros. Mas o seu pai... Meu pai está errado. Não posso deixar que morram.
São seus amigos também. Eu posso te ajudar. Ouça, é lá daquele lado, além daquela cela. Sou a filha de Dióscuro. É por ordem do meu pai que estou aqui. Lá no fundo. Abra e deixe-nos a sós. Não posso. Sabem quem eu sou. Estou trazendo apenas pão. Podem até fechar com a chave enquanto estiver lá dentro. Bárbara, o que faz aqui? Trouxeram também o soldado? Não. Lívio. Como está? Pronto para morrer. Aqui ninguém mais vai morrer. No fundo do corredor tem uma saída lá para fora. Como chegamos lá? Vamos, ajudem! Desçam! Eles fugiram! Eles não estão vamos, aqui! Vamos, desçam! Vamos! Rápido! Por aqui! Vamos, vamos! Lívio, vai! Cuidado! Vai, vai! Vai. Um guarda pegou ele. Estou aqui. Mataram voluntariamente. Não podem ter sumido. Ali tem uma passagem que leva além dos muros. Você, ali. Vocês desse lado. Vamos pegá-los dos dois lados. Vamos! Por que você abriu a cela? Foi sua filha que pediu, senhor. É que pegou fogo. Minha filha? Não é possível. Minha filha está no quarto. Tenho certeza. Bárbara! Parece que tua filha escapou das tuas mãos. Cláudio também fugiu. Prepare os soldados.
Depressa, fujam. Os soldados chegarão a qualquer momento. Fique quieto, por favor, Dade. Não temos tempo. São eles, são eles. Deve ser a saída. O que fazem aqui? Mexam-se! Prendam eles! Vamos! Vamos! A cavalo! Todos! Depressa! Vamos em frente! A febre está subindo. O que fazemos? Eu fico com ele. Você vai dormir. Vocês não podem ficar aqui. Assim que ficar claro, os soldados vão achar vocês. Vão embora, me deixem aqui. Sem você, eu não vou a lugar nenhum. Me escute, Bárbara. Se voltar para casa, teu pai vai te perdoar. Se ficar aqui, vai perder tudo, entende? Não vou perder nada. Minha vida foi só uma mentira. Bárbara. Bárbara, já é dia. Respira. Era da minha mãe. Era uma cristã como vocês. Quero falar com vocês. Lívio. Espera um pouco, eu já volto. Temos que nos separar. Temos mais chances. Não, não é justo.
Você fez muito por nós. O que vai fazer? Vou ficar com o Cláudio. Vou esperar que melhore. Vão prender você. Talvez, mas eu sou a filha do Dióscuro e ele é o tenente de Marciano. Os soldados não vão nos machucar. Fiquem com Deus, Bárbara. E você? O que espera? Não vou, fico aqui com vocês. Qualquer coisa que disser não vai me fazer mudar de ideia. É o único jeito de dar uma possibilidade pra vocês. Vamos procurar o Marcelino e lá Cláudio poderá ser curado. Quem é Marcelino? O nosso bispo. Ele se esconde perto daqui, embaixo da cidade. Mas pra você é perigoso. É o que ia querer a Juliana. Que sirva de lição. Agora volte para sua casa. Encontraram? Não, Dióscuro. Quando o encontrar, traga para mim. Não a leve para Marciano. Será bem recompensado por isso. Chegamos. O seu bispo se esconde aqui? Sim. Lívio, que a paz de Cristo esteja contigo. Marcelino, obrigado. São amigos, temos que nos esconder. O que fez esse homem? Está ferido, perdeu muito sangue. Ela é Bárbara, filha de Dióscuro. Estamos fugindo do pai dela. Bárbara, seja bem-vinda. Tito vai chamar Marco, o médico. Venham, aqui estarão a salvo, venham. A última vez veio com Juliana. Juliana foi morta. Não quis renunciar a Cristo.
Por favor, não morra. Agora só tenho você. Delira, a febre está alta. É médico? Sou. Ele vai morrer? Bárbara. Não chore. Está com fome? Onde estão os pais? Os soldados levaram, não tem mais ninguém. E desde quando vivem assim? Alguns meses. Tito e Sara nos hospedaram. Os soldados não sabem que somos cristãos. Nem sabem que aqui embaixo estão esses velhos cemitérios. As primeiras comunidades cristãs vieram aqui em busca de refúgio. Esperávamos não ter que voltar mais, mas... Lá fora tem soldados por todos os lados. Está protegida aqui. Estaríamos mais seguros sem eles aqui. Tito, o que diz? Digo que estão procurando por eles. Estão nos expondo ao perigo. Não são gente nossa. São nossos irmãos. Nós acreditamos em vós, ó Deus que ama os homens, e apresentamos nossa fraqueza, rogando que seja tua nossa força. Perdoai os pecados cometidos, absolvei-nos das culpas de um tempo. Faça de nós novos homens. O que está fazendo? Trouxe um pouco de água ao teu amigo. Por que olha para mim e sorri? O que foi? A criança. Vem cá. Vai nascer. Eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Prefeito Marcial. Como é possível que depois de todo esse tempo não tenham encontrado nem mesmo uma pista? Pegamos dois deles. Eu quero ela. E quero o Cláudio! Fora! Temos que admitir que tua filha sabe o que faz. Todos esses dias sem água e sem comida. Alguém está ajudando eles. Como está?
Tem também uma filha. Não. Luca é nosso primeiro filho. Rezamos tanto para tê-lo. Não chore. Vai ver que vai dar tudo certo. Agora eu perdi tudo. A Juliana, meu pai, meu professor. E agora o Cláudio. Cláudio vai sarar. Não pode perder a esperança. Tua mãe nunca perdeu quando cuidava de mim. Conheceu a minha mãe? Sim. É muito parecida com ela. É bonita como ela. Eu também sou de Nicodêmia, como você? Quando estava lá, começou uma epidemia de tifo que atingiu muitas famílias de cristãos como a minha. Fomos confinados num lazareto, condenados a morrer de fome e sede. Meus pais morreram logo depois. Eu também fiquei doente. E a minha mãe, como a conheceu? Tua mãe frequentava os cristãos, nos ajudava. Alguns de nós adoeceram, só depois descobrimos que era uma epidemia. Mas ela teve piedade de mim. Assim como Jesus nos ensinou, amar é doar a si mesmo. Isso não a impediu de me abandonar. Não, o que está dizendo? Tua mãe não te abandonou. Queria voltar para você, mas foi impedida. Impedida por quê? Por seu pai. E o meu pai deixou ela morrer? Uma ordem dele proibia que quem entrasse no lazareto pudesse sair. Talvez não pudesse agir de outra forma. É. Para um homem de estado como ele, a lei não prevê exceções. Nem para sua filha, nem para sua esposa. Por favor, me fala dela. Eu não me lembro nem do seu rosto. Quando sorria, seus olhos se iluminavam, assim como os teus. E gostava de olhar o céu. O que tem depois do céu acima das estrelas, mamãe? Lá tem um pai que nos ama e que nunca nos deixará sozinhos. Senhor, não nos abandone na tentação. Irmãos, vamos nos unir em oração, assim como Jesus nos ensinou. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. E o pão nosso de cada dia nos dai hoje. E perdoai as nossas dívidas, assim como nós perdoamos aos nossos devedores. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Esse é o meu corpo, oferecido em sacrifício por vós. Fazei isso em memória de mim. Bárbara, Cláudio está mal. O que aconteceu? A febre subiu. A ferida deve ter infeccionado. Não sei se chegará até amanhã. Sinto muito.
não posso perder ele também. Eu te peço. Se é a lua e as estrelas, se é assim tão grande, se nos ama mais que qualquer outra coisa, salve-o. Cuida dele. Não o leve para longe de mim. Eu suplico. Não consegue dormir? Não pode ficar aqui, é perigoso. Rezei para o seu Deus. Nem sei quem é. Nem sei por que eu rezei. Rezou por amor. Sim, por esse amor que sente também por Cláudio. Pelo amor que tem o nome do nosso Deus. Que deu seu filho para nossa salvação. Para que ele possa cuidar de nós. Mas se esse Deus nos ama tanto assim, por que deixou a minha mãe morrer? E por que deixou que matassem a Juliana só porque se recusou a queimar um pouco de incenso? Para que eles deram a própria vida? Por nada. Se você fosse uma advogada do fórum, esconderia a verdade se essa pudesse salvar o acusado? Se você fosse médica, recusaria a cura a um moribundo? Por isso nós não renegamos a nossa fé. Porque a nossa fé é a verdade, é a cura. Mas não tem cura para a morte. Não se engane, Bárbara. Está enganada. Tua mãe, Juliana, todos ressurgiremos numa nova vida depois da morte. Nosso Cristo ressurgiu. E prometeu que ressurgiremos com Ele. Bárbara, existem mistérios nos quais devemos mergulhar com coragem para chegar ao fundo. Assim como quando nos jogamos na água. Estamos certos que ela vai se abrir. Está vivo. A febre passou completamente. Quieto, não se mexa. Vai abrir a ferida. Onde estamos? Quem é essa gente? São cristãos. É a comunidade de Marcelino. Nós temos que sair daqui. Ele é uma boa pessoa. Ele é o médico que te salvou. Estava morrendo. Foi ele quem me curou.
Você é belíssima. Acredita em Deus, Pai Onipotente? Acredito. Eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Seis e sete. A ursa menor tem sete grandes estrelas. E a última é mais brilhante. Se chama Polaris. Estamos procurando uma mulher e um soldado ferido. Nós não vimos ninguém. Tem certeza que não viu? Sim, sim, nós temos certeza. É morte para quem esconde fugitivos, não sabe? Não! Se não falar a verdade, a criança morre. Não, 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 não. Deixe-o, por favor, por favor. Deixe-o, deixe-o. Nós não sabemos de nada. Nós não vimos ninguém. Deixe-o, por favor, deixe-o. Ele é o nosso único filho. Eu imploro. Vamos. É isto que procurava? Não sei. Mas aqui encontrei uma coisa que talvez já estava no meu coração. Então por que está triste? Quando estávamos na praia, você perguntou se eu tinha um sonho. Antes de te encontrar, só pensava em voltar aos campos de batalha. Mas agora, Bárbara, em uma semana estarei curado e poderei caminhar. Poderemos ir para a Libéria. Tenho alguns amigos lá. A terra é boa e podemos cultivar trigo, vinhas e ser livres. Longe do teu pai e do Martiano. Sei que talvez tenha imaginado outra coisa para a tua vida do que um pouco de terra para plantar. Prometo uma coisa, Cláudio. Que vai ser sempre um homem livre.
sou a filha de Dióscoro. Obrigado pela sua lealdade. Pai, deixa eu te abraçar. Compreendo a sua raiva e te peço perdão. Mas descobri uma coisa importante, pai. A mamãe não nos abandonou. Queria salvar vidas inocentes. Sei porque também fiz a mesma escolha. Deixei alguém mesmo amando muito. Está falando como eles. Você se tornou uma deles. Sim, pai. Por que está me dizendo isso, Bárbara? Por acaso ficou louca? Corre o risco de morrer. Tem que renegar isso imediatamente. Essa sua fé é absurda. Não, pai. Você me pertence e vai fazer o que eu mandar. Não permitirei que cometa o mesmo erro da sua mãe, que se deixou matar por causa daqueles cristãos. Não é verdade, pai. A mamãe não morreu por culpa deles. O que está dizendo? Sei que foi você que a impediu de voltar para casa. De sair do lazareto. Por isso ela morreu. Mas apesar de tudo, eu sei que ela amava você. Ela amava mais aqueles cristãos bastardos. Ela é que quis entrar naquele lugar. Não tenho nada com isso. Não é minha culpa, entendeu? Ela me traiu. Ela traiu a mim e as leis de Roma, exatamente como você está fazendo agora. Por quê, pai? Vai me obedecer. Vai partir esta noite mesmo. Vai desaparecer daqui. Vou dizer ao Martiano que você morreu. Assim não vai mais te procurar. Agora venha comigo. Dióscoro encontrou sua filha. Estava levando para mim, imagino, não é? Depois de lavada e perfumada, ficará mais linda do que antes. Nunca serei sua mulher. Tua filha acha que eu ainda quero casar com ela. Com mulheres como você, eu não caso. Dou para os meus soldados para se divertirem. Dióscoro perguntou à sua filha onde esteve esses dias. Então, Bárbara. Como é possível passar esse tempo todo longe de casa?
Quem te ajudou na fuga? Os cristãos, não é? Não, vivi nos bosques. Viveu nos bosques. Vai ser chicoteada, sabia? Onde estão os cristãos, Bárbara? Onde estão os cristãos? Bárbara. Onde estão os cristãos? Se tivesse encontrado um refúgio, não teria voltado para casa. Tua filha é uma cristã. Conhece a pena para os inimigos do Imperador, não conhece? Não, ela não é uma cristã. Podem levar. Amanhã será morta. A não ser que renegue seu Deus. Não, Martiano, não. Não, não, não. Eu estou enganado. Bárbara não é uma cristã. Ela não é uma cristã. Amanhã teremos carne fresca para experimentar. Amanhã vai pedir para eu ser gentil com você. Posso, pai. Te conjuro. Se não quer fazer por mim, faça por você. Pela tua vida. É por minha vida e por minha alma que não posso trair Cristo. Não entende, pai. Martiano não se interessa pela minha fé. Só quer que eu denuncie os outros. Condenar à morte mulheres e crianças para salvar a minha vida? Eu sei que a mamãe te perdoou. Ó Senhor, nosso Deus, se olho para o céu, obra do seu dedo, a lua e as estrelas que você tanto olha, o que é o homem? Por que o Senhor se lembra? Por que o Senhor se cuida? Thank you.
Bárbara está com vocês? Pensei que estava com você. Cláudio, quando ouvirem você, eles vão te prender. Eles vão te matar. Faria a mesma coisa por Juliana. Eu te peço, Marciano. É a minha única filha. Salve-a. Está pedindo para transgredir as leis de Roma? Estou pedindo só um pouco de piedade. Ao invés de ficar aí suplicando pela vida da tua filha, deveria suplicar para salvar você mesmo. Farei um relatório ao imperador. Pode perder sua nomeação de conselheiro. Não me interessa a nomeação. Salva a minha filha. Sinto muito, Dioscoro, mas não posso. Você mesmo disse... Nada vale mais que a grandeza de Roma e das suas leis. Nem ser senador, nem ser prefeito. Levante-se, Dioscuro. Hoje quero você do meu lado para assistir. Gaio. Renuncie à tua fé e salvo tua vida. Onde estão os cristãos? Vamos ver se o chicote te faz falar.
Renegue seu Deus. Renegue seu Deus. Renegue a sua fé. Pai nosso, que estás no céu, santificado seja vosso nome. Será carne para meus soldados! Venha nosso vosso reino. Te tratarão como a pior das prostitutas! Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Reza a lenda que o pai de Bárbara morreu atingido por um raio. Bárbara foi santificada pela igreja e é considerada protetora dos marinheiros, bombeiros e mineiros. Por volta do ano 1000, o corpo de Santa Bárbara foi transferido para a Catedral de Rieti. Bem-aventurados os pobres de espírito, porque deles é o reino dos céus. Bem-aventurados os aflitos, porque serão consolados. Bem-aventurados os mansos, porque herdarão a terra. Bem-aventurados os puros de coração, porque verão a Deus. Bem-aventurados os perseguidos por atos da justiça, porque deles é o reino dos céus. Bem-aventurados os que são insultados, porque serão perseguidos. Mentirão, dizendo todo tipo de mal contra eles, por minha causa. Alegrai-vos e exultais, porque é grande a vossa recompensa no céu.